No programa de hoje, vamos conhecer uma instituição que ajuda pacientes de todo o país, o Banco de Remédios. Fica na rua Uruguai, número 91, no Centro Histórico de Porto Alegre. É uma associação independente que disponibiliza medicamentos de uso contínuo, de forma gratuita, a pacientes que não têm condições financeiras de arcar com os custos ou têm dificuldades para encontrá-los nas farmácias. Foi criada pelo administrador Damaso Macmillan, que enfrentou dificuldades depois de um transplante de rins. Eu sou transplantado há 31 anos, fiz um transplante de rim. E na época pós-transplante eu enfrentei grandes dificuldades para conseguir medicamento. Então o que eu digo hoje assim, hoje é muito fácil fazer um transplante, mas o mais difícil é tu fazer a manutenção desse transplante, por causa do alto custo dos medicamentos. Então há 12 anos atrás nós criamos o Banco de Remédios, exatamente para ajudar essas pessoas que não têm condições financeiras de comprar esses medicamentos. Então, eles têm que procurar outros meios, outros caminhos para conseguir medicamentos. Isso vale para qualquer tipo de medicamento. Então, nós criamos o banco para que desse essa possibilidade de estar captando medicamentos junto à sociedade, que é a função do banco. Atualmente, são 2 mil associados no Brasil que pagam uma contribuição mensal. O Banco de Remédios é uma entidade não vinculada a nenhum órgão público, ou seja, não recebe recursos do governo. Ela se mantém apenas das contribuições dos associados. Para mim foi uma solução. Minha mulher, infelizmente, tem uma doença grave. E se eu fosse gastar toda a quantidade de dinheiro, né, de remédios que ela precisaria durante o mês, eu estaria gastando mais ou menos R$1.000, R$1.500. Agora, aqui no Banco dos Remédios, eu apenas gasto R$ 35,00 por mês. Por quê? Né? Ainda além disso, sou muito bem atendido. Normalmente, os pacientes conseguem medicamentos no Sistema Único de Saúde, SUS. Mas, às vezes, encontram dificuldades e recorrem ao Banco de Remédios. Eu vim hoje aqui no Banco de Remédios para fazer um cadastro, para tentar conseguir a medicação para o meu filho. Eu tenho um filho de 14 anos que está sofrendo de depressão, já faz mais ou menos um ano. E eu estou tentando encaminhar ele pelo SUS, só que está complicado assim, para conseguir os medicamentos, para conseguir o tratamento. E eu estou fazendo tudo particular, só que chega um momento em que a gente não tem mais condições de manter isso. As medicações são muito caras. E eu estou correndo atrás de recursos para ajuda. Fiquei sabendo através da internet desse banco de remédios. Estive aqui, me informei. Hoje eu vim trazer os documentos para fazer o cadastro e ver se eles conseguem a medicação para mim. Para fazer parte da entidade, as pessoas precisam fazer um cadastro para ter certeza que os pacientes utilizam o medicamento. Eu vim aqui em busca de medicamento para meu pai e minha mãe. Eles usam o Prolopa contínuo, 3 caixas cada um. Isso dá em média de R$ 400 cada um. E eles são aposentados, minha mãe tem Alzheimer, meu pai tem 87 anos e depende de uma pessoa para cuidar. Eu estou aqui, eu não moro aqui, mas eu estou cuidando de uma irmã com câncer também aqui. E não, a gente não está encontrando esse medicamento que vinha no SUS. Então a gente ouviu na televisão, seria do Banco de Remédios, e a gente veio em busca de uma solução. Não conversei com as gurias ainda, mas vou fazer o cadastro, o que precisar, para buscar esses. E pretendo conseguir essa medicação. O Banco de Remédios não é uma farmácia tradicional e nem comunitária. Os medicamentos são adquiridos por meio de doações de médicos, pacientes que alteraram seu tratamento e ou deixaram de utilizar tal medicamento. Para captação, transporte e distribuição das doações, a entidade conta com a ajuda de voluntários. Nós aqui na instituição, nós só trabalhamos com voluntários. Todos nós somos voluntários. Nós não temos ninguém vinculado diretamente à instituição. Então nós temos diversos voluntários. Nós temos voluntários que vão desde a área social até a área médica. São pessoas que se disponibilizam parte do seu tempo
para ajudar a instituição de alguma forma. Isso já envolve engenheiro, isso envolve médico, envolve farmacêutico, envolve assistente social, envolve diversas áreas de pessoas que estão ajudando permanentemente a instituição. Eu sou vice-presidente da Associação Banco de Remédios e, ao mesmo tempo, sou voluntário junto às associações, fazendo contato para a gente conseguir doações de medicamentos para as pessoas que precisam e, ao mesmo tempo, angariar essas doações para outras pessoas associadas ao Banco de Remédios. Faz uns 3 anos que eu conheci o trabalho da associação e desde lá a gente trabalha junto e é um trabalho muito, muito gratificante mesmo. Eu não me arrependo e pretendo continuar porque é um trabalho de grandíssima ajuda a quem precisa. Uma das normas da entidade é o cuidado com as receitas médicas. Tem que trazer a receita original do medicamento que ela usa, para nós estarmos disponibilizando o medicamento que ela necessita. Nós só entregamos o medicamento para aquela pessoa que necessita de medicamento, né? Nós não entregamos medicamento com receita vencida. A receita tem que estar atualizada, ela tem que estar em dia, para que ela não se automedique, né? Isso é norma da instituição. A instituição não faz de outra forma. Muitas vezes as pessoas nos colocam, mas eu uso esse medicamento, é de uso contínuo. Para nós não interessa, pode ser de uso contínuo, mas eu preciso da receita. Com as doações se realiza um trabalho de triagem. Eu conheci o trabalho do Banco de Remédios através do meu tio, de um familiar, que ele me apresentou à instituição. Eu tive um grande interesse, vim conhecer, acabei descobrindo do grande trabalho que eles fazem. Através do meu estudo, que eu trabalho já mais ou menos também nessa área e sempre trabalhei, tive um foco. Eu sempre gostei disso, achei um trabalho muito bonito, então realmente quis me informar através como eu estudo e tenho um horário livre, um turno vago, procurei verificar se era possível fazer um voluntariado. E foi, graças a Deus, consegui e hoje em dia estou ajudando essa instituição. Essa medicação, ela chega via doação, tá? O que que acontece? Ela chega via doação através de pessoas físicas que não utilizam mais esse medicamento. E aí o que acontece? Vem para cá, fica numa caixa de triagem. Um dia específico da semana a gente abre essas sacolinhas, como são remessas pequenas, e a gente verifica o que está na validade e o que não está. O que não está vai para uma parte, o que tem validade vai para outro local, e aí a gente vai fazendo essa triagem. Após medicamentos que são necessários e tem grande procura, a gente já vai estipulando, colocando em caixas, colocando o rótulo, colocando o prazo da validade visível e já fica para disponibilização. Quando é doação de grande volume, então já não vem, não chega aqui para nós, já vai para outro estoque externo, tá? A organização aqui é diária, a gente sempre procura, a cada doação que chega, a gente já vai fazendo uma pré-triagem, porque são uma grande remessa de medicamentos que chega. Então, às vezes, numa sacolinha vem uma medicação que, infelizmente, uma cartela é uma medicação que dá para um mês para uma pessoa que precisa. Nessas caixas aqui, eu coloco o estipulado princípio ativo. Eu procuro colocar o princípio ativo, não por marca, não por laboratório, porque a gente trabalha por princípio ativo. Então, a questão é, são mais medicamentos genéricos, pode-se dizer que são disponibilizados. O atendimento aos associados é feito pela Jennifer, também voluntária do Banco de Remédios. Eu sou voluntária aqui no Banco de Remédios, né? Eu cuido da parte de atendimento, tá? E também o controle de dispensação de medicação. Trabalho aqui já faz até um bom tempinho, né? Mais ou menos uns 8 anos. Não me afastei por 2 anos para terminar minha faculdade e agora eu retornei. Convite do Damas, né, pelo menos para dar uma ajudar ele, né, a organizar o banco de remédios e aprimorar o trabalho dele. Está sendo muito gratificante, né? Todo o tempo que eu fiquei aqui no banco de remédios serviu para amparar a minha faculdade, né, o curso de ciências sociais, né, na área de políticas públicas da saúde. Então esse foi o meu aprendizado e está sendo ainda o meu aprendizado no banco de remédios. Espero contribuir, né, de alguma forma para ele depois. O que eu faço aqui é a questão da dispensação, do controle, entregar a medicação, né?
Aqui nós temos um livro de registro de saída de medicação. Toda medicação passa por esse livro. O paciente assina que recebeu a medicação e leva a medicação. Também nós verificamos a receita, se tem alguma dúvida que o paciente tem em relação à dispensação da medicação, quantidade de medicação, se está indo toda a medicação, eu também passo essa informação para ele, né? Sempre com orientação ou do DAMAS ou também de um outro responsável que cuida da dispensação. Outra preocupação do Banco de Remédios é com o desperdício e com as sobras de medicamentos que a população descarta no lixo. Visando minimizar essas situações, o Banco de Remédios trabalha junto a uma empresa especializada que faz esse descarte de forma segura. Nós procuramos conscientizar a população de que não coloque nenhum tipo de medicamento no lixo e que a gente possa reaproveitar esse medicamento. De que forma? Doando. Doando esse medicamento para aquela pessoa que não tem condições de comprar. Um terço dos medicamentos adquiridos hoje no Brasil vão para o lixo. Nós estamos falando algo perto de 20 bilhões de reais ano. São medicamentos que são desperdiçados, que as pessoas não se dão conta, né, pelo mau uso que, que é feito com o medicamento. E isso é um grande desperdício. Então o Banco de Remédios ele nasceu para isso, para evitar esse desperdício, evitar que se coloque remédio no lixo, que se crie um grande dano ambiental. Nós temos uma questão que para nós é muito importante, que é a questão da credibilidade. Nós fazemos isso já há bastante tempo, vai para quase mais de 12 anos. A instituição já existe há 20 anos e a questão do retorno. Nós somos uma instituição que nos preocupamos muito com o retorno. Ou seja, quando a pessoa nos procura, nós procuramos sempre dar retorno para essa pessoa, seja conseguindo o medicamento ou não, mas a gente sempre tenta. A gente busca, mesmo que a gente não tenha esse medicamento em estoque dentro da instituição, a gente vai buscar esse medicamento em algum lugar onde tenha sobrando para que a gente possa estar disponibilizando para essa pessoa que está precisando.